Franqueada a pista para os competidores, vamos acompanhando. Esse é o primeiro para o Grande Prêmio Mega Race 2014, pela baliza número 4 já. Toma a dianteira, Greve Granite. Depois vem lá por dentro o Titanium Formi. Pela baliza número 4, nós temos ainda Greve Granite. Dominou o páreo. O representante do Estúdio Santa Cruz da Serra, lá por dentro o Titanium vem na briga pela primeira colocação. Greve Granite foi o vitorioso. Greve Granite foi o vitorioso no primeiro páreo da tarde. Greve Granite do Estúdio Santa Cruz de la Sierra largou e veio para a foto da vitória.